na escola traz grandes responsabilidades, além de muito trabalho e um grande compromisso com a educação. Ter em mente uma inquietude e achar que o que conquistou nunca é o bastante. Tive bens não é um trabalho fácil. Preciso estar atenta a tudo e a todos. Ser criativa, acolhedora. Gostaríamos de agradecer pela dedicação, carinho, coragem e garra. Que essa sua missão seja sempre iluminada por Deus e que Maria